Em Goiás, 33,2% da população já recebeu a primeira dose da vacina contra a Covid-19 e outros 10% as duas doses do imunizante. Até agora foram aplicadas mais de 3 milhões e 92 mil doses. Mas a superintendente de Vigilância em Saúde alerta que ainda é preciso ter paciência e seguir com os cuidados, mesmo quem já se vacinou. Quando que a gente vai parar, né, vai poder andar sem máscara, se aglomerar, sem ter medo, né? Quando a nossa transmissão estiver baixa e com muita gente vacinada, pelo menos 80%. Segundo a superintendente, o número de casos se estabilizou, mas continua alto e a ocupação de leitos de UTI tem se mantido em torno de 80%. E a gente tem que tomar muito cuidado, porque qualquer aumento de casos faz com que isso chegue a 100%. Sobre a notícia de que doses vencidas da AstraZeneca teriam sido aplicadas no mês de abril, a superintendente tranquiliza a população. Os nossos municípios, eles não fazem na hora da vacinação o registro, eles fazem no papel para depois digitar, né? Então, os municípios não têm feito registro online. Então, em alguns casos que a gente viu é que o lote foi copiado errado. O lote que foi colocado para registrar na ficha não era o lote correto. Então, foi falha no registro. Em Goiás, a presença da variante Delta, descoberta na Índia, também é uma preocupação. Embora até agora só haja a confirmação de uma contaminação com essa nova cepa de um casal, marido e mulher seguem em observação e é feito um rastreamento das pessoas que tiveram contato com eles. Nós estamos fazendo levantamento de amostras, não só de Goiânia, mas região metropolitana, para fazermos um sequenciamento. Recebemos um resultado agora recente, tá? E das amostras, de 60 amostras sequenciadas, né, aleatórias no estado, nós não tivemos nenhuma variante Delta identificada. Não tem transmissão comunitária. O médico infectologista afirma que a variante Delta preocupa a saúde pública mundial por ser mais contagiosa e agressiva. Chega a 60% a mais transmissibilidade do vírus com a variante Delta em comparação com o SARS-CoV-2 clássico de 2020. A capacidade de agressão ao ser humano é muito maior do que o vírus anterior também.